Fala pessoal, beleza? Fernando Rodrigo aqui na área novamente, trazendo mais uma gameplay de Ancestors. E no último capítulo a gente pulou uma geração, né? E provavelmente a gente tá. A gente tá sem alguns detalhes do que a gente tinha na geração antiga. Por exemplo, deixa eu ver a evolução. É, ó. Aquilo que a gente tinha recuperado, a gente tinha destravado, né? Vai ter que destravar novamente. Beleza. Você analisar, você é o Bob, macho. Deixa eu analisar. Não, quero analisar você. Adulto, macho, ok. Deixa eu ver se a gente vai analisar. Fêmea. Vamos ver. A gente escuta um barulhinho, a gente solta o botão. Aí. Deve ter uma barrinha para mostrar, né? É estranho. Existe, essa aqui é difícil, essa macaco aqui. Ah, legal, nossas coisas já tá aqui ainda. Que isso? Ah, é um cadáver. Analisar o cadáver de um amigo gera energia neural, assim que como as outras funções. Usa a energia na evolução quando estiver descansado em um local de descanso. Levantar, deixa eu cheirar isso aqui. Inteligência. É, por que você não tá ouvindo? Ah, tá. Memorizar. Vou ter que memorizar tudo novamente, né? Pelo jeito. Pensionar. O que você tá comendo? Ah, é o ovo? Não, não, sei que eu não vou precisar não. Eita! Vou beber uma água, vai, filha.
Algumas coisas parece que ele já lembra, por exemplo, a água, o ovo. Esse aqui ainda lembra. Caramba, ele lembra quase tudo. Eu pensei que ia assumir algumas coisas. Deixa eu ver se ele tem. Certo, vamos ver. Caramba, tá difícil formar casal, hein? Deixa um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É, não vai não. Deixa eu pegar essa pedra aqui. Essa pedra aqui, ela é. Pedra verde, cara. Trocar de imóvel, certo? Troca de mão, alterar. Cara, que pedra dura, hein? Beleza. Dá pra gente fazer um negocinho aqui também, fazer uma. Quer ver? Trocar de mão. Certo? A gente vai. Deixa eu só analisar. Cabeção. Alterar. Deixa eu ver se eu consigo. Se eu consigo afinar, fazer uma estaca com isso. Não sei se é com essa pedra, mas. Tá dando certo.
Tem algum filhote aqui? Não, não tem, cara. Você é o quê? Fêmea solteira. E aí tá sem filhote, me lasquei. Bem, vamos fazer assim. Deixar aqui. Deixar aqui. Você é difícil. Ah, parente adulta, mãe, uau. Ok. Você é ancião. Você é macho adulto. Você é ancião macho. Você é fêmea adulta, ok. Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver se a gente consegue formar par. Parece que tá difícil. Acho que não formou, não. Vamos pegar um jovem, quem sabe mais. Analisar. Trocar. Quem sabe ele é mais jovem? Analisar. Adulto. Macho adulto. Cadê as fêmeas? De qualquer forma, vamos. Vamos comer. A gente vai te comer aqui, beber e dormir. Vamos ver se no dia seguinte a gente tem mais sorte. Deitar. Sono. Eu preciso de água.
Você é fêmea, beleza. Conheci. Comer é mais fácil, né? Louca, né? Não. Opa. Ah, legal. Cheguei mais louco. Vamos assistir o Netflix. Ah, chama Par. Ah, Casalar. Eu tomara que dê certo. Acredito. Apertar algum botão, quadrado, X, bolinha, igual Kratos. Acasalar. Analisar. Casado com comigo. Trocar. Deitar, chamar o par. É, tá de rosto o negócio, tem que cair não. É, tá indo não. Bem, vamos ver o que a gente faz. Tampei. Vamos dar uma olhada naquilo. Analisar. Morta há 15 anos. Caramba. Ok. Tem um negócio que dá pra pegar, fazer com a pedra aqui. Ah não, cara, tá faltando outra pedra. Isso. Batendo pedras. A nova ferramenta descoberta, moedor de granito. Ah, legal. Então eu vou deixar você aqui e vou pegar essa outra pedra que é diferente. Certo?
máximo. É, parece que não vai dar não, hein? Trocar de mão. O que a gente viu fez? Vamos ver. Nova ferramenta descoberta: raspador de obsidiana. Ah, legal. Então eu vou deixar você aqui. Você aqui. Você aqui. E você aqui. Todos os negocinhos aqui. Ai, cara, como que a gente vai fazer agora um filhote? Analisar, limpar. Vamos ver se dá rock. Eita, bicha nervosa. Não, acho que não é deu não. Deixa só meu negócio. Trocar. Você é fêmea? Ah, ok. Uma chance, ó. Tá muito quieto, hein? Limpar. Opa. Ai, caramba. Esqueci. Oba. Casal formado, deitar, chamar parceiro, vem assistir um Netflix. Vamos ver se vai dar. Aí, legal, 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 legal. Dar à luz. Oh, que menino lindo! Fruto de um Netflix. Uau, 15 meses depois. Bem, o macaco não dá gravidez depois de 15 meses, né? 15 meses porque já dá. O menininho aí já tá grandão, ó. Filhotinho até esperto. E o pai tá ali, ó. Caramba, tem que pagar a pensão. Vida cruel, meu filho. Legal. Será que a gente consegue?
De novo. E é gêmeo. Essa parte não pula? Não. Não tem como. Ai, meu bebê. Ele vai se chamar Astolfinho. Foi o pai que disse. Deixar ela grávida e vou ver se eu formo outro casal. É, não deu certo. Você. Deixa eu ver você. Ah, casado, já é casado. E você, garanhão? Solteiro. Trocar. Tá, agora quer encontrar uma. Sorteirinha. É assim a fêmea. Ah, legal, aí, ó. Decepciona não, hein, cara. Ah, não, cara. Espero Pri. Pri. Você nas costas, garoto. Porque eu preciso de. Ué? Levar nas costas. Beleza, agora a gente pode analisar as coisas e ganhar experiência. Por exemplo, vamos ver se a gente consegue analisar isso aqui agora. Quero pegar. Aqui eu quero ver se eu consigo pescar. Ele não para de chover, mano. E vamos comer um pouco?
Certo. Inteligência, cheirar. Novo local de pesca, mais cutucar. Peguei. Ai, que sacanagem, mano. Aí não, hein? Não gostei não. Vamos lá fazer outra. Sai da chuva, pelo amor de Deus, cara. Isso aqui demora, hein? Beleza, agora a gente consegue pescar. Cutucar. Aí, a gente pegou um peixe, legal. Vamos inspecionar. É peixe? Não, não. Nova comida descoberta. É um cara. Ah, que é isso? Ah, lagosta. Tudo faz mal com esse bicho. Ah, fala sério, mano. Tem que largar o negócio aqui. A vizinha tá brava. Vamos ver se a gente pesca outras coisas. Tudo faz de mão.
tem. É, ainda não. Vamos dar um rolezinho. Cara, esse negócio aqui eu não entendi o que é, cara. Vamos lá. Esses espinhos aqui, eu não entendi qual é desses espinhos. Aproveitar aqui que a gente tá com dois macacos. E evoluir bastante. Levantar. Levantar, tem que esperar o. Ah, legal. Ah, novo uso de ferramenta descoberto. Ah, usuário de ferramenta pioneira, madeira e vegetal. Uso de graveta afiada como ferramenta pelo menos 2 vezes. Ah, legal. Esse macaco tá meio zoado, cara. Vamos tirar o máximo de coisa possível. Daqui a pouco a gente vai voltar para o acampamento e dormir. Porque eu acho que ele tá com sono, cara. A visão dele tá meio que caindo. Seis horas a gente volta.
Antes de dormir, vamos comer, né? Consegue comer, analisar, montar, seguir. Comeu. Bem, vamos deitar, soltar as crianças, soltar a criança, evolução, vamos ver o que a gente consegue. É, tem muita coisa não. Conectar. Deixa eu ver o que faz, como conectado para com que, expressão quantitativa de uma fonte de começo. Eu acho que só dá para fazer ele, olha lá. Ok. O que que você é? Quando conectado com que, os membros do clã têm uma capacidade de imitar automaticamente. Eu acho que não vai dar não. Opa, deu. Eu só vou uns trocadinhos aqui, ó. Não sei o que é, mas acho que só dá pra fazer ele. Você não dá pra fazer, né? Eu não tenho nada mais do que assim. Fartou. Fartou. É, mas não. Dormir, galera. Vamos lá, tirar uma soneca. Quando for 6 horas da manhã, a gente acorda novamente. Dormindo, sonhando aqui, fazendo alguma coisa. Será que eu perdi a lança? Mas primeiro deixa eu fazer para cá. Pegar item, analisar. Quero. Não quero. Não. Dá um negócio para ele. Analisar. Eu quero. Sim, garotinho. Vamos pegar os babichos. Certo. Tá sozinho, que é bom. Tem um lugar para eu ir ali e que eu quero muito. Essas folhas aqui também é boa. Dá uma proteção essa pra gente de queda e frio.
sempre pelas árvores, né? Porque nunca se sabe. Foi isso, acho que é cobra. Essa coisa aqui. Tem um ninho de passarinho ali em cima, galera. Passarinho perigoso, mas vai lá. Pena que não dá pra ver a árvore grandona de longe, né? Só que ela tá bem perto. Ai, o que que eu fiz? Fazia não. Vou marcar essas coisas aqui. Quando a gente chega, quando a gente ir pra lá. Só pra ganhar uma energia. Tá, e você, alguma coisa? Você esconderijo, não é? Se o cara vem de dar proteção, o cara cola ali, sei lá, proteção. Ah, eu preciso largar o negócio.
certo, nenhum bicho por perto. Tá muito quieto no meu rosto, inteligência. Essa água é ruim para beber. Local de pesca. Tem que chegar lá, vai ser complicado, hein? Pera aí, pessoal, antes de ir lá, eu só quero. Identificar todos os porém aqui pra o macaco sentir menos medo. Chega uma hora que ele fica. Ah, não tem nenhum bicho vendo não. Ele que tá com medo. Falei? Ele já ficou com medo das coisas. Ele não conhece o lugar, então ele fica com medo. Vamos ver se a gente perde o medo desse lugar, mas pelo jeito não vai ser tão fácil não. Você expandiu o alcance do lugar. Ah, é isso que eu queria, galera. Deixa eu subir aqui que esse bicho fez um barulho aqui atrás, bicho. Certo. Ok. Fruta nova aqui, ó. Pegar. Tem uma cobra ali, galera. Olha o tamanho dessa cobra. Por que o macaco não? Fala sério, velho.
Deixa eu subir uma árvore. É, a gente vai morrer. Se a gente não se... Tá ok. Sem desespero. Certo, aqui a gente consegue Paina. E Paina vai nos curar. Hostil, cara. Sim, não é possível. Ok, beleza. Tem um negócio grilhando aqui. Ah, é uma arara. Só que não dá pra... Está lá, ó. Ah, macaquinho. Cara, a gente precisa descansar. Certo, trocar, largar.
sei. Não, acho que ele é outra coisa, né? Primeiro vamos nesse aqui mesmo. Escola. Acho que é aquele mato vai ser lá que não sei pra que serve. Nossa, o negócio tá longe. Acho que ali é muito longe para ele ir.
Tive que estar por aqui, acredito. Ponto de interrogação aqui, a gente vamos ver se é mais perto, né? Provavelmente. Ainda tá ali, galho morto. Lá é muito longe. Ele vai ficar louco se a gente for lá. Precisamos ir ali. Cadê você? Ué, o que descobrimos? Novo marco descoberto, o grande pântano. Ah, ok. Mais lugar para descobrir aqui, deixa eu só ver o negócio. A gente só precisa dormir um pouco. Senão o macaco vai ter um piripaque aqui. Dá pra ir lá. Escutando barulho de porco. Esse
que é jacaré. Sabe por que eu acho que ele memoriza só uma coisa de vez? Ele memoriza várias coisas. Tá, a gente vai precisar comer daqui a pouco, senão a gente. O bicho vai morrer de fome. Coitado dos macaquinhos. Aqui em cima? Eu acho que não, mas. O negócio tá bem ali, mano. Eita. Ah, mentira, mano. Caraca, viu? Macaquinho, foi mal, cara. Não era pra você ter feito aquilo. Poxa, mano, eu só quero chegar ali, cara.
Lago Descoberto, o Pequeno Pântano. Subir aqui. No alto fica os negócios pra gente se curar. Aí, meu pequenininho guerreiro. Vai, sobe que você consegue. Vou descansar um pouco porque tá muito zoado. A gente precisa comer. Sentidos, cheirar. Cara que é muito hostil, mano. Cara, que bicho chato, mano.
Galho morto, mano. Mascado. Tinha um morrer, galera. Força, garoto. Certo. Ah, preciso ir embora daqui, cara. Esse lugar tá demais. Ah, macaco. Ah, mano. Sem chance, galera.
Aí foi embora. Foi embora sozinho, mano. Vamos descansar aqui, mas primeiro. Beleza, vamos deitar. Eita, o negócio tá atinando aqui, hein? Ah, ok. Ah, quando conectado, faz com que seja possível detectar elementos de distância. Ok. Química olfativa. Química. Focando em detecção de origem de odor. Quando conectar, qual que é a velocidade de análise de emissão seja maior. Quando conectar, qual que seja possível detectar recursos comestíveis a uma distância maior. Recursos das vias da natureza próximos sejam possível. Ok. Quando conectar, qual que seja possível pedir a um membro do clã específico que se aproxime. Você o quê? Quando conectar, qual que seja possível largar um objeto ou se mover. Quando conectar, com que o tempo de reação de fuga seja aumentado. Quando conectar, com que a chance de largar um objeto após uma esquiva diminua. Quando conectar, qual que seja possível detectar elementos mais distantes. Pega esses aqui. Caramba, esse aqui é. Ah, vai os dois lados, olha que legal. Ok. Seja possível ficar em uma postura ereta à vontade para andar alguns metros. Ah, legal. Você, quando conectar, qual que é a habilidade de carregar um item com as duas mãos seja de Kyuri. Ah, legal. Mas com a identificação das imagens de recursos da mesma natureza, Peraí, deixa eu ver mais. Ah, perdi o meu câncer que se aproxime. Você vai tudo no negócio? Uau! Sobrou nada. Para mudar de direção, você precisa estar na fase adulta e ir para o assentamento antigo do seu clã. Ok.
Linhagem Mega Centrais. As quatro nascimentos, uma morte, feitos. Agora a gente vamos dar um salto evolutivo, pessoal. Sim, mas primeiro a evoluir pelas eras todos os neurônios de manutenção espontânea não presentes em adultos ou anciões desaparecerão. Mas os neurônios podem reaparecer em bebês no futuro. Não, peraí. Ah, ok. Eu quero qual? Ah, manuseio de jogar itens adquirida. Resposta aguda ao estresse. A reação ao escapar e o contra-ataque são mais rápidos. Chance de largar o item de uma esquiva diminui. A habilidade de carregar o item com as duas mãos adquirida. A habilidade de detectar elementos mais distantes usados no sentido adquirida. A habilidade de detectar elementos mais distantes usando a inteligência. Eu vou pegar, acho que. Enquanto seguem você, os membros do clã podem imitar automaticamente suas intimidades. Ok. Agora é possível chamar à distância alguns membros do clã para se aproximar e seguirem você. O alcance de detecção de recursos não comestíveis é aumentado. Peraí, acho que é a habilidade de carregar as coisas com as duas mãos. Use pontos para travar o conhecimento. Vamos lá. Uau, 24 mil anos adicionados. Descobriu o oásis da cachoeira oculta. 24 mil anos adicionados. Assimilou nutrientes de vegetais, tipo de comida. 24 mil anos adicionados. Aplicou e aproveitou as propriedades da vaina pelo menos duas vezes. 34 mil adicionados. Assimilou nutrientes de drupas, tipo de comida. 24 mil anos adicionados. Assimilou nutrientes de cotiledones, tipo de comida, mais 24 mil adicionados. Usou a obsidiana como ferramenta pelo menos duas vezes. Encontrou uma esmeralda com pedra preciosa, 34 mil adicionados. Intimidou uma lama verde oriental, mais 24 mil anos adicionados. Descobriu o Arco das Irmãs como um local memorável. Caramba! Assimilou nutrientes de insetos, mais 24.722 anos adicionados. Usou ferramentas certas numa colmeia pelo menos duas vezes. Usou o caule do figo como ferramenta pelo menos duas vezes. Descobriu a cascata do penhasco como local memorável. Assimilou nutrientes de moluscos, tipo comida. Fez um. O quê? Ah, tá. Um manche de ouros com meu jacaré. Reforçou o desenvolvimento neural de sua linhagem, primeira 34 mil anos adicionados. Usou o graveto afiado como ferramenta pela menos duas vezes. Usou o graveto de ferramenta pelo menos duas vezes. Usou a ferramenta certa numa pedra levantada pelo menos 2.000 milímetros.
duas vezes. Descobriu o grande pântano como local de mundo orável. Fez o crocodilo de blá blá blá, matar a mamba verde oriental. Descobriu um pequeno pântano como um local memorável. Fez um machidouro, maqui, sei lá o nome desse bicho. Salto evolutivo até agora, 747 mil anos. Isso. Uau! Uma morte, menos 25 mil. Ok. Quatro nascimentos, mais 20 mil adicionados. Quatro nascimentos, uma morte diferencial, 775 mil anos, evoluindo mais rápido que a ciência. Salto evolutivo até agora, 742 mil anos e 600 e alguma coisa. Evolutivo mais rápido que a ciência. Você viajou no tempo para o ano de 9.257.335 dias e será levado de volta para o mundo para acompanhar sua linhagem. Voltar ao game. Legal. Bem, pessoal, vou terminar essa gameplay por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Não perca o próximo capítulo, beleza? Até mais. Fui!